noite de bom, um desespero de bom, nessa vida cumprida e sonho. Thank you.
E ela arrumou um namorado. A quadrilha. Ei, galera, o pato tá pisando na pinta, pintou, viu? Você tomou toda dele. Essa é uma pequena lembrança da nossa domingo. E assim, os nossos participantes, tem alguns que são daqui de Ouro Branco. Pra gente é o maior prazer estar representando eles aqui na cidade deles. Obrigado pela lembrança. Queremos agradecer a família Cristofão, da cidade de Itaíba. Queremos agradecer ao Valdir Paulo, que entrou em contato comigo. Agradecer a Izzy. Enfim, agradecer a todos. Vou tirar o sorriso do pessoal aqui, o pessoal que está aqui, vai gerar uma primeira apresentação de vocês. Como eu falei lá no colégio, peço desculpa a prefeita não poder estar presente, que é a prefeita da gestão do Brasil, mas está ali representando ali o pessoal da quadrilha Paixão Moderna, o vereador Bolim, toda a equipe da Secretaria de Cultura e todo esse público aqui que vem prestigiar vocês. Muito obrigado e parabéns. Vocês estão de parabéns pela quadrilha, está muito bonita, viu? Vamos estar ali para retirar uma foto. Toda a equipe. E a quadrilha de Olho d'Água das Flores, Dona Hilda, já se encontra aqui. Daqui a pouquinho ela está fazendo a sua apresentação. Pode parar.